ativar o sininho de notificação, deixar o like nesse vídeo. O cronômetro dá 310. Vai pro ar aí, tá, galera? Uma caixa com 240 watts RMS, autonomia 18 horas. Será que vai durar 18 horas, cara? No máximo aí a gente vai fazer o cronômetro pra vocês. Uma caixa com extrema potência, uma qualidade total. E todo mundo tá esperando esse vídeo aí, porque é muito importante, né, você saber qual a autonomia da bateria quando você for comprar uma caixa. Que às vezes o fabricante bota 18 horas de autonomia, mas ele não explica aí como funciona essas 18 horas de autonomia. E o especialista vai explicar isso pra vocês, vai mostrar pra vocês. Então você que vai assistir esse vídeo, gente, tenta ouvir o áudio que eu vou deixar no vídeo, entendeu? Assistir o vídeo todo, porque esse vídeo é demorado pra fazer. E eu queria a ajuda de vocês aí pra ajudar o especialista nesse vídeo aí. Roda a vinheta aí, Zé, e vambora com o especialista, né? Bora! O jeito que ela faz comigo é fora do normal. É, rapaz, não foi o esperado. Gente, fizemos aqui o colômetro da 310. Eu achei que essa caixa ia durar muito mais do que 5 horas aí, mais ou menos, 6 horas, né? Mas o resultado não me agradou. Certo que essa caixa tem uma potência de 240 watts RMS, né? Uma autonomia de 18 horas, mas a gente colocou no máximo aí, com a seleção de música do Spotify, top 50, né? Então foi funk, foi sertanejo, foi vários tipos de música aí, no máximo, e não durou essa grande coisa não, cara. Rapaz, o que você achou, Zé, desse cronômetro aí, cara? Cara, eu achei, assim, tô surpreendido, porque eu achei que ia durar mais, que o LED... Eu achei que ia durar umas 6 horas, Ah, cara. Eu também. O LED ligado, só o LED, ó, a gente ligou o LED, potência de grave, iluminação completa da parte box 310 e não me surpreendeu. Durou aproximadamente! Rapaz, tô até triste de falar. Será que durou quanto tempo, cara? Tá meio complicado de falar isso aqui no canal. 2 horas e 50 minutos! Inacreditável, não dá nem pra acreditar. É incrível, cara. Rapaz, eu tô até triste, né? Não dá pra levar pra praia. Não dá pra acreditar, você que comprou uma parte box 310 aí. Lógico, gente, que é uma caixa top, com uma potência maior, então ela vai consumir mais baterias também. Porque é uma caixa de extrema qualidade e extrema potência. E tem várias configurações, né? De regulações de iluminações. Tem como você botar microfone, vou estar mostrando pra vocês aqui um pouquinho também. Vou estar mostrando pra vocês, mostrar o porquê que essa caixa consome tanta bateria. Vou ligar ela aqui. Acho que ela tá descarregada, Rico. Ela tá descarregada já, porque a gente gravou. Vamos ver se ela vai ligar. Olha lá, gente, ó. Tá zerado. Tá no vermelho. Gente, uma coisa incrível que que a gente fez o cronômetro, que a gente descobriu que ela no vermelho ela toca mais aproximadamente uma hora, né, Zé? Isso, uma hora aproximadamente no vermelho. E outra coisa, ela não perde a qualidade. Não perde a qualidade, tá? Igual outros modelos, que vai perdendo a qualidade conforme vai diminuindo a bateria. A 310 ela toca no máximo, torando no máximo. Então ela tá descarregada aqui, a gente vai ligar ela aqui pra gente mostrar um pouco pra vocês. Deixa eu botar essa parte de volta pra cá. Você que não é inscrito no canal aí, se inscreve nesse canal, ativa o sininho de notificação, deixa o like nesse vídeo, que é muito importante. Se o vídeo bater vários comentários, vários likes, eu vou continuar com o cronômetro, senão eu vou encerrar
Porque a gente tem que estar. Tá, vocês têm que ajudar os especialistas no canal também, né? Dá muito trabalho. Esse, né? Esse tipo de vídeo aí, gente, a gente não ganha quase nada. Porque é um vídeo que você pula ele, principalmente, que eu estou acompanhando vocês aqui. Então, quero. Eu vou fazer um vídeo diferente agora para vocês. Vou deixar o áudio no vídeo todo, vou deixar explicando sobre esse vídeo. Para você assistir o vídeo completo aí, deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação. Ajuda o especialista, não vou encerrar com os comandos aí, né, Zé? Porque é muito complicado, porque só o canal do especialista que faz, não tem outro. Por que, que só o canal do especialista faz? Porque é totalmente diferente, é difícil, e o difícil ninguém quer fazer. É importante saltar pra galera, não pular o vídeo, não pular fazer o vídeo. Assiste o vídeo até o final, dá muito trabalho. Então a gente vai, o Zé vai editar o vídeo aqui agora, a gente vai adiantar o passo lá na hora de ver o cronômetro lá, mais rápido possível pra você ouvir depois eu explicando pra vocês tudo sobre essa caixa aqui, falando sobre o cronômetro, beleza? Não deixe deixar um like nesse vídeo não, cara. E deixa comentário, que já tem cronômetro vindo aí, de outras caixas aí, e vocês vão se surpreender com a próxima caixa. Vamos testar aqui. Vamos ligar a nossa caixa aqui, cara. Interessante também que ela, mesmo desligada, depois que encerrou a bateria, ela ainda consegue ligar, né? É, ela ligou bastante aqui, ficou um tempinho ligada. Ó, gente, ela tem configurações aqui, ó. Então a gente, na hora que fazer o colômetro, a gente testa isso, a gente aperta aqui, a gente coloca o microfone também, né, Zé? Isso aí. Pra gente testar como se você fosse usar em casa a caixa. A gente faz esse tipo de teste aqui, gente, pra gente mostrar a realidade pra vocês, pra você na hora de comprar o produto, você saber se esse produto é o certo pra você. Porque não adianta nada chegar na loja, qual vai usar um box 3 aqui? Um exemplo, né? 2000. Ah, tá bom então, tchau, vou embora. Você não tá sabendo. Aí chega em casa, você bota pra tocar a caixa. Pô, cara, a bateria já não tá aguentando. Poxa, cara, aí você fica meio chateado pelo produto. Então, quando você sabe sobre o produto, quando você vai comprar um produto, tá sabendo sobre as configurações da caixa, a autonomia da bateria, você vai ficar ciente e você vai gostar do produto, é aquilo que você quer mesmo, você vai comprar o produto. Então é muito importante. Temos também os reguladores aqui. Ela tem também TWS, tá, pra você conectar com outra caixa também. Via quanto via cabo, quanto via TWS. Tá aqui. Temos aqui a chavinha, a entrada do microfone, né? Violão. Aqui a tomada dela. Vamos testar também um pouquinho essa caixa aqui também, né, gente? Pra galera aí, né? Que tá chegando no canal agora, né, Zé? É isso aí. Tá chegando no canal, a gente vai dar um teste nessa caixa também. Deixa eu pegar o... Nesse final de semana cresceu bastante os inscritos, né? Cresceu bastante os inscritos. E outra coisa, pra soltar o vídeo da Xtreme 3, 4 mil inscritos. Beleza? Eu vou deixar aqui já gravado, 4 mil inscritos. Pra gente soltar esse vídeo pra vocês aí. E vão de música nova do especialista, né? É certo. E vocês estão aí, de boa, parte box 310. Uma caixa incrível com autonomia de 2 horas e 50 minutos no máximo. Com iluminação ligada, tocando todos os tipos de modelos de músicas. Sertanejo, funk, hip hop, axé, zona de perigo, né? É, tá estourada. Tá estourada aí. É, tal do... Zé Felipe... E o tal do boneco, rapaz, que tá estourado. Pergunta pra galera aí, vão passar o carnaval onde, será? E aí, galera, o carnaval vai ser bombado, hein? E todo mundo tá entrando no canal especialista pra procurar as caixas aí que eu tô ligado. Que essa semana foi bombada aí. Todo mundo querendo saber, muita gente mandando mensagem qual caixa comprar, qual caixa mais bacana. Respondi muita galera aí no meu Instagram. Que você que não é inscrito, não é inscrito não. Que não segue o Instagram da Impacto... Impacto Eletrônico, segue lá para você ficar ciente sobre todos os produtos que o especialista vende. Tem muito conteúdo lá, a gente mostra os clientes comprando, a gente mostra muita coisa lá, a gente faz uns memes lá também, dando engraçado. E é isso aí, vamos testar aqui agora. Isso aí! Então você no carnaval tem a caixa top aí.
aí. Testamos, fizemos o cronômetro mais esperado aí pra vocês. Ajuda o especialista, deixa o like nesse vídeo. Deixa seu comentário, que é muito importante. Vamos comentar muito nesse vídeo pra me soltar pra vocês da Xtreme, que é Xtreme tá surpresa pra vocês. Vem, especialista, pra mais vídeos como esse que só o especialista faz. Vem, bora!